Bateu aquela vontade de comer um sanduíche com gostinho bem brasileiro? Agora um x-tudo e depois um açaí. Açaí bem gelado, um suco natural delicioso. Tudo isso você encontra na Braslice, próximo à Praia dos Brasileiros, na Hillsborough. Entro num lugar gostoso, eu estou mesmo guloso. Em Deerfield Beach, Flórida.